Olá, sejam bem-vindos ao Colher de Pau e Salto Alto. Hoje vamos fazer açúcar em pó. Mas antes de começarmos o vídeo, não se esqueçam de meter like se gostaram, subscrever o canal aqui em baixo e seguirem-nos nas nossas redes sociais, Facebook, Instagram e Blog. Então, hoje eu vou explicar como vocês podem fazer açúcar em pó em vossa casa. Além de ficar muito mais económico, garanto que fica exatamente igual ao de compra. Querem ver como se faz? Venham comigo! Começamos por colocar o açúcar e a maisena no liquidificador. E tritura-se continuamente até virar um pó. Deixem-me só chamar a atenção para o tipo de equipamento que devem usar para fazer o açúcar em pó. Eu experimentei fazer com o processador, mas não resulta. Façam com o liquidificador, que de certeza que vão ter o resultado que esperam. Por fim, peneira-se e coloca-se dentro de um recipiente hermeticamente fechado. Está pronto! Simples, não é? E bastante mais económico. Espero que tenham gostado, deixem os vossos comentários e vemo-nos no próximo vídeo. Tchau!